E aí, sejam bem-vindos ao meu canal, Luciano aqui. Hoje lhes trago esse vídeo unboxing do Assassin's Creed Origins, trazendo o personagem Bayek, o protagonista do jogo. Depois eu falo de onde veio a figura e vou deixar o link também nos comentários. Aqui dando uma olhada na caixa, muito bonita, com os detalhes dourados. Oficial e licenciado pela Ubisoft, parceria com a Dantoys. Aqui a caixa muito bonita, a garça, a cobra e o corvo, sei lá, o urubu. Aqui está a caixa, agora vamos abri-la. Vamos posicionar melhor a câmera. Tem que abrir aqui primeiro também, senão não ajuda, né? Isso. Abrindo essa caixa aqui que a gente vai ter aqui. É isso mesmo. A gente vai ter... Tá difícil. Aqui, ó, vamos ter outra caixa. Com o logo da Abstergo, símbolo que fica na tela de carregamento. Aqui está o personagem. Isso. Agora a gente abre aqui por cima. Temos dois blisters. Isso. Aí, vou deixar aqui no cantinho. Posicionar de novo. Isso. Temos dois blisters. O segundo blister vem com a águia, Senu, a base, o escudo, o apoio da águia e o arco. Vamos lá. Começar pelo que está mais fácil, a mão aqui. O arco. Esse aqui é o arco pesado. Aqui os detalhes dele. Um luxo. Esse aqui seria o arco lendário. Todo dourado. Aqui é a base. Isso que deixa a figura pesada. Pra gente pôr o suporte, a gente coloca a águia. Depois eu mostro. O escudo do besouro. Aí. Aqui. Do escaravelho, na verdade. Qualidade muito bem feita. Tem uns danos de batalha aqui. Peça show. Mais um para coleção. Collectibles. Aqui temos a base. Cara, que base sensacional, Dantoys. Parabéns nessa base aqui, ó. Ó a textura das pedras, areia. Em compensação, o Leon, né? Que serviço preguiçoso. Aqui, ó, Assassin's Creed Origins, a Terra. 2020, Ubisoft Entretenimento, registrado, muito show. Deixa eu ajeitar os plastiquinhos aqui. Puxamos a Senu, Senua, sei lá como se pronuncia. Aqui está a águia. Ó, a qualidade dela. Sensacional, cara. E a águia não é pequena não, ó, minha mão. O tamanho da minha mão praticamente aqui. Cara, que peça fantástica. Qualidade. Olha lá. Cara, que show. Deixa ela aqui por enquanto. Agora vamos pro blister principal. Agora vamos pro blister principal, onde está a nossa figura, Bayek. O Medjay, que é tipo um xerife do Antigo Egito. E realmente existiam os Medjay da época. Vou começar aqui com a base, suporte. A gente já vai colocar na base. A aljava. Mostrar em todos os detalhes para vocês. Isso aqui pra gente colocar nas costas dele. Tudo plástico. E aqui está as flechas. Vamos pegar uma flecha para tirar outra flecha.
já facilita a vida depois. Aí. Agora é só vir e deixar dentro. Prontinho. O suporte que eu falei. Você coloca a águia. Aqui, ó. Ponha aqui. Firma e deixa. Aqui está a nossa águia. E estão conseguindo ver? Sim, ó. Estão. E deixa ela sobrevoando o Bayek aí. Nosso drone. Ghost Recon do Egito. Aqui a lâmina. A Hidden Blade é ativada, né? Como se estivesse pronto para uso. Muito bem feito também. Agora a gente vai pôr a espada. Uma coisa que a peça podia ter vindo era com mais armas, porque no jogo tem muita variedade. Muita mesmo. Mas a compensação, a base é fantástica. E a águia também, então não dá pra reclamar muito. Dei aqui, foca. Aí focou. Podia ser a de ouro também. Plástico também, ó. Bem molinho. Agora a gente vai para as mãos. São 4 pares de mão, contando a que vem nele. Vem com mãozinhas para dar soco, para pegar na espada, ui, e para dar flechadas. Aqui, ó, mãozinha com detalhe. Cara, esse detalhe aqui é incrível, porque quem jogou o jogo sabe que está igual, tá idêntico, não muda nada. Sufocou uma mão. Eita, caiu uma mão. A mãozinha que ele perde o dedo, para quem jogou sabe como acontece isso. Podemos ver que tem sinal de veia. Fantástico. Temos até o desenho aqui da unha, essa parte mais branquinha. Que show, cara. Polegar. Muito bem feito. A Dantoise do Leon para Assassin's Creed Origins evoluiu bastante. Bem que podia fazer o Leon do 4 agora já, né? Para não perder tempo. Isso, mais uma de punho fechado. E 2 mãos relaxadas. Mãozinha neutra. Para deixar desfilando. Aqui. Agora vamos para a figura. Vamos tirar daqui. Tirar o blister. Aí. Agora vamos dar uma olhada nela antes de tirar o plástico. Ó, que show. Pronto, já vimos com os plásticos. Não está 100% unboxing porque eu já abri antes. Lamento. Mas é isso que temos. Aqui a head sculpt dele, com a cicatriz. Show demais essa figura, hein? Muito bem feita. Tecido, a veia no braço, o olho de Horus. E as tatuagens que ele faz para ir caçar o povo. Aqui tá a garça, tá a cobra, tá o corvo, sei lá, não sei se tem corvo no Egito. Ó o bracelete. Aí. Ó o pé. Chinelo havaiano. Esse aqui é tipo uma napa de sofá, bem fininho, então não tem problema de descascar com o tempo. Tem um arame, ó, eles conseguem moldar, como se tivesse fazer uma pose de cair, uma coisa do tipo. As costas dele aqui. Muito bem detalhado. Vamos para a articulação. Cabeça. Gira para a esquerda, para a direita. Para cima não olha muito, para baixo também não, por causa daqui, ó. Isso aqui não é tecido, isso aqui é um plástico. Agora fazer uma abdução de ombro.
vai até 90. O outro lado não vai porque a armadura aqui não deixa. Limita o movimento. Pra frente também, ó. Você vai começar a levantar aqui. Articulação do... Ah, tem uma rotação aqui dentro do ombro. Articulação borboleta tem. Só que a armadura aqui limita. Articulação do cotovelo. Uma articulação simples. De 90 graus. Podia ser mais, hein? Articulação do punho. Faz a rotação. Faz de prono supino. E neutro para prono. Supino significa de suplicar. Por isso, esse canal também é conhecimento. Olha lá, faz um double biceps aqui. O Bayek é forte. Olha lá, aqui está a Hidden Blade. Tronco. Vai até que bem. Ah, esqueci de mostrar o colarzinho da águia aqui, ó, cara. Que show. Para trás, uma extensão de tronco. Boa também. Vamos baixar o braço aqui. Deixa eu me levantar, senão vai ficar tremendo de muita cadeira. Agora as pernas. Não abre muito, porque começa a estressar o tecido aqui embaixo. Não queremos estragar a figura. Pra frente, uma flexão de quadril. Vai bem. Tá quase um... Aqui é a Esparta. No joelho, uma articulação dupla. Bem feita. E no tornozelo livre, vai para onde você quiser. Vou dar uma joelhada aqui, ó. Ai, e aqui está o nosso bike. Vamos tirar aqui a head. Aí. Aqui está. Pera aí. Agora encaixou. Como vocês gostaram? Com ou sem a... Eu vou deixar aqui pra não... Depois eu ponho de novo. Vou deixar sem no vídeo. Aí, ó. Aqui está o colarzinho e aqui não sai, ó. Aí você acha que tá colado em uma ponta e não vamos estragar a figura, né? Aqui. Aí, ó. Prontinho. Agora a gente ganhou mais mobilidade no pescoço. Olha pra baixo. Olha pra cima. Vocês acharam que ficou muito pescoçudo ou não? Vamos pôr agora a espada na mão dele. Já deitadinho aqui que ele tá com preguiça. Seu cavaleiro do Egito requer muito trabalho. Aqui, ó. Uma peça fácil de posear. Pronto, ó. Tá em pé. Agora vamos rodar o escudo aqui sim, ó. Aí. Para proteger e servir. Aí, agora vamos tirar aqui da suporte. E aqui está a nossa figura. Primeira figura de 2024 na escala 1/6. Porque essa aqui é a segunda figura que chega aqui pra mim. Que a primeira foi da soldado da Joy Toys. Diga de passagem, quem não viu, veja. É um ótimo vídeo. Aqui está o nosso Bayek Medjay. Opa! Quem mandou mexer também no vídeo estava quieto, né? Quase caiu. Mas aqui, ó. Cara, qualidade ótima. Ficou faltando uma coisinha aqui e ali. Deixa eu mostrar a base pra vocês. A base sensacional, com textura. Parece que é areia mesmo. Olha as pedras que tem. Cara, peça show. Tem uns pontos que podia ser melhor. Por exemplo, o do cotovelo, ser articulação dupla. Isso tinha que ser em todas as figuras de todas as marcas. Que isso acaba limitando um pouco na mobilidade. Aqui poderia ser um plástico um pouco mais maleável para não dificultar o braço. Mas isso não chega a ser ponto grave. Vem com o escudo, muito bem feito. Vem com a espada. Vem com a sênua. Então, aqui todas as peças que vem. Olha,
deixa seu like no vídeo. Aqui o arco, tem as mãos. Cara, pra mim, poderia ser chato dar um 9,5, mas vamos dar 10 pra figura porque a figura é simplesmente sensacional. Vocês que chegaram até aqui, espero que tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa seu like, se inscreva no canal. E é isso, me acompanha no Instagram. Como eu falei, de onde essa figura veio? Então, galera, tem um projeto no Instagram, Mega Collectors. De lá, você vai pro nosso grupo do WhatsApp, que faz rifas de action figures. E esse daqui, Bayek, do Assassin's Creed, veio de lá. E o Capitão América Guerra Infinita também veio de lá. Então, galera, se você está afim de tentar a sorte na rifas, lá é o grupo 100% confiável, eu sou de lá. Eu ajudo lá também. Eu não falaria coisas que não fosse de boa índole, para tentar tipo ser uma máquina caça-níquel. Cara, o preço das rifas varia de acordo com as figuras nas edições, né? Então, galera, se vocês curtem Action Figures e quer tentar uma sortinha, vai lá. Mega Collectors. Aí, não esqueça do meu Instagram também, que é Luciano Colecionador. E é isso, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, deixa seu like, comente alguma coisa e lembre-se, colecione, além de coisas tipo action figures, videogames, jogos, carros, motos, capacete, colecione bons momentos. E é isso. E o mais importante, que é só isso que a gente leva dessa vida. Filosófico? Sim. Deixou seu like? Sim também. E é isso aí. Até mais. Valeu. Tudo de melhor sempre e fui.